Entrevista coletiva com o lateral esquerdo Luciano Juba. Juba, a pergunta é de Gabriel Bacelar. Juba, a torcida vibrou muito com o seu gol no Clássico e muitos elogiaram o seu desempenho e sua entrega dentro de campo. O quão gratificante é para você ser reconhecido pelo torcedor e estar se dando bem e evoluído em pontos cruciais na posição de lateral esquerdo? Bom, fico bastante feliz, né, por essa minha evolução. Muito feliz pelo gol também no Clássico. É um gol muito importante para mim. Sempre falei que é sempre bom a gente estar fazendo gol, então foi um gol muito, muito importante ali para mim. Mas o mais importante era o triunfo, que era o que a gente estava precisando no brasileiro, voltar a vencer. Então acho que o mais importante ali, além de sobre minha evolução, sobre meu gol, foi o triunfo, que era o mais importante para nós. A pergunta de Reginaldo Lima: o Bahia só venceu duas partidas como visitante fora de Salvador, o que é muito pouco. Tá faltando mais empenho e confiança ao time nos jogos fora de Salvador? Bom, acho que empenho nunca faltou da nossa parte. Acho que nossa equipe sempre batalhou todos os jogos, tanto em casa como fora. Infelizmente, algumas vezes o resultado não vem, mas uma coisa que nunca vai faltar é empenho, e a gente vai continuar nos empenhando do começo até o fim para estar conquistando esses resultados. A pergunta de Vinícius Daniel é: Juba, apesar de estar jogando como lateral, você tem mostrado fora de gols em momentos importantes e boas atuações. Você fez o gol da permanência na Série A no passado, fez gol no Bavi, que você foi decisivo mais uma vez. Como você analisa o seu momento na carreira? Como falei, né? Sempre bom a gente estar fazendo gol, né? Tá ajudando a equipe dentro de campo. Então, estou bastante feliz por esse momento que estou vivendo. E espero estar ajudando ainda mais a equipe do Bahia no decorrer do ano aí, para que no final do ano a gente possa estar comemorando coisas grandes. Marinho Júnior e Dida Negrão perguntam: Juba, o Bahia vive um momento semelhante ao que foi no primeiro turno, 4 pontos em 3 jogos. Os dois últimos triunfos podem reacender o caminho do Bahia para fazer um grande segundo turno? Bom, acho que esses dois últimos triunfos foram muito importantes para nós. A gente, depois de uma sequência que não vinha tendo alguns triunfos, então voltar a vencer duas partidas seguidas, acho que dá bastante moral para nós. Então, como falei, a gente vai estar nos empenhando para que a gente possa estar conquistando ainda mais triunfos e poder estar somando ainda mais pontos aí no Campeonato Brasileiro. Pergunta de João Luiz: no último jogo, você na segunda linha mostrou o Luciano Juba fazendo gol no estilo que se consagrou no seu antigo clube. Esse gol deixa claro ao treinador onde você é mais forte em campo? Bom, sempre falei que o professor, onde ele me escolher para estar jogando, eu vou estar desempenhando meu melhor papel ali, eu vou estar me doando ao máximo. Foi final do jogo ali que eu acabei indo para a linha da frente, né? Ele colocou o Iago ali, me colocou para a linha da frente. Então, quero estar sempre ajudando a equipe do Bahia, independente de ser na linha da frente ou na lateral, como já falei algumas vezes. O mais importante é todo mundo estar ajudando a equipe do Bahia a sair com triunfo de dentro do campo. As últimas 3 perguntas, uma delas é de Baraúna, Tony Júnior e Luiz Guimarães. Juba, como superar um adversário que vem tão bem no segundo turno? Quais são as suas expectativas para o jogo contra o Grêmio e qual a maior dificuldade você acha que o Bahia vai enfrentar? Bom, acho que dificuldade a gente tem todos os jogos. E o que a gente tem que fazer para vencer o jogo é nos entregar ao máximo. Como falei, está nos empenhando do começo até o final, está bem concentrado. Minimizar os erros, que tenho certeza que vai ser um jogo que quem errar menos vai sair vitorioso. E creio que a gente vai entrar dentro de campo, vai fazer uma grande partida e sair com os 3 pontos. Lincorias, ele pergunta: Juba, você atuou em 21 dos 22 jogos do Bahia no Brasileirão e não tomou cartões. Como você explica tamanha disciplina, tendo uma grande responsabilidade na linha defensiva? Bom, eu sempre que joguei assim na linha defensiva, né? Era muito difícil de eu tomar cartão. Acho que não sou um cara assim de tá chegando tão firme assim, tão forte para estar fazendo faltas, para estar tomando cartão. Faço ali muitas vezes aquela a falta tática, né? E acabo não tomando cartão. Então espero continuar do mesmo jeito, né? Mas também, se tiver que tomar cartão,
espero poder estar tomando também, pra, se for para estar ajudando a equipe do Bahia dentro do campo. Então, espero que possa seguir dessa mesma maneira, sem cartão, mas se precisar tomar também, a gente faz uma falta mais dura também. Jonas Estelmo, ele fala: Juba, fugindo um pouco da questão do campo e bola, na última semana, Everton Ribeiro foi muito exaltado pela imprensa e também pelos torcedores, até pela aquela questão da pancada no rosto. Internamente, como é para você conviver com um jogador como esse e qual a importância dele para você sendo capitão do time? Bom, o Everton é uma liderança para todos nós, tanto no dia a dia ali, nos treinamentos, quanto dentro de campo. É um cara aí que todo mundo sabe que é bastante ídolo, né? Não é à toa que conquistou tudo que conquistou. Para mim é uma honra muito grande estar jogando do lado dele. Espero poder estar ajudando ele aí, estar correndo por ele dentro de campo e do mesmo jeito que ele está correndo por todos nós. Isso prova que o quão líder ele é. E tenho certeza que vai estar nos ajudando bastante aí, como já vem nos ajudando até o final da temporada. A última pergunta, ela é de William Tales e Samara Figueiredo. Juba, o Grêmio é o líder do retorno e não perde há 8 partidas, mas provavelmente deve entrar em campo com o time alternativo por conta da briga da Libertadores. Você acha que isso, de alguma forma, dá uma vantagem para o Bahia? Como o Bahia pode tirar proveito dessa situação de enfrentar um time que também está focado em outra competição? Bom, a gente sabe que, independente deles jogar com o time titular ou não, a gente vai enfrentar uma grande equipe, a equipe do Grêmio, uma equipe bem qualificada. Então, como falei, a gente tem que desempenhar nosso melhor papel ali dentro de campo, o que o professor passou para nós aí durante a semana de trabalho, para que a gente possa fazer um grande jogo e sair com o triunfo, que é o que nos interessa aqui.